contagem. E mais em 3. Aí, pai. 1. Valeu. Vamos lá, hein, mano. Baixinha, chuta. Olha só, como eu falo aqui na pista, já sou carioca rimando em território paulista. Aí na moral, eu mato esses fregueses, encontro um japonês no Japão, tô fora de casa duas vezes. Você tá no pior, se não gosta do mapa, não é batalha, vai pro war. Você é comediante, aqui no improviso, batalha são quatro amigos, MC e dois fugidos. Tipo assim, parece que fumou um ópio, hoje eu vou matar o Kung Lao de Tóquio. Tá entendendo? Parceiro, você eu também mato, vacilou no ramen, seu Ishiraku. Eu sou o Chichinho, fazendo improviso, bem que dizem por aí que tu parece comigo. Nesse pique, tava demorando o japonês vir falar de anime. Mano, você que puxou da minha etnia, daí você tá reclamando aqui na poesia. O Kung Lao de Tóquio, a rima é duradoura, Kung Lao de SP e Liu Kang na voadora. Pode esquecer, eu parecia, eu fumei, agora eu pareço você. Aê! Os caras até temem, vai na caixa eletrônica e saca a derrota no iene. Aí japonês perdeu, sai. Tá igual o Brasil no Maracanã perdendo pro Uruguai. E tu veio da Cracolândia, ganhar do japonês é igual andar de táxi em Uberlândia. Mas fica boia em mim, pra mim você vem longe. Olha só o carequinha fumado, parece um monge. É, parceiro, tá entendendo que o verso é louco, que o Saitama tá batendo no Masashi Kishimoto. Você revém, eu te bato nessa rima só com One Punch Man. De verdade. Barulhos, barulhos pra quem gostou da rima do Shuler. Diferentemente, Caldeirão, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Snormack! E barulhos pra quem curtiu as rimas de Sabuó! Sem Sabuó já tá, vamos decidir aqui, certo? Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Shuler! Diferentemente, barulhos pra quem curtiu as rimas de Snormack! Vamos de mãozinha para nos encontrar. Levanta uma mão e segura só pra quem gostou das rimas do Shuler aí, certo? Numa humildade, mas... Ah, vamos voltar, né? Tamo aqui já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 20 mãos pro Shuler. Levanta uma mão e segura só pra quem gostou das rimas do Snormax aí, certo? Marchinha. É, eu acho que... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. E aí, Shuler, parabéns, irmão. Acompanha o seu corre, você é moço. Barulho pro moleque lá do Rio de Janeiro. Vai, começa quem? Vai, louco. Quem ganhar o barulho. Ipa! Ahá! Dá um passo pra frente aí, mano. Vamos fazer a roda acontecer da melhor forma. Certo? Isso mesmo, quebrado. Vou sair, certo? Eu não consigo com esse moleque. Falta quantas? Ai, meu Deus, vai morrer. Ai, meu Deus. Eu não consigo gravar esse moleque. Parabéns, chão. Não consigo gravar ele. Vamos pra cima, família. Muito engraçado. Quem tá vivo nessa porra, joga sua mão pro ar. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Um vai dizer arigato e o outro sayonara. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Você é o One Punch Man, pra mim você é um merda. Saitama treinou até ficar careca, só dá recai de mob, pra mim não tá a salvo. Sai daqui, ô carequinha, porque eu não fecho com calvo. Você não é da recai, eu sou o cara do cantinho. Cê só bebe o corotinho, você é o belo velhinho. Sai dentro da sagacidade, boa parceiro, eu sou o One Punch Man. Vai te dar um soco, tem a liberdade. Que demorada, parça, pra mim você é mó canalha. Tu manda fora da batalha, eu não bebo aqui, eu venho pra te dizer. Liberdade não é cantinho, tô chapado no saque. Cê tá chapado, cê tá mandando mal. Daqui a pouco ele vai mandar o Google Fedital. Meu parceiro, a rima aqui tá nata, Jack T
Tchau, chama o Kizok ou você vai levar outro tapa. Não é bem assim, meu parceiro, ele nem levou o tapa. Olha as mentiras que tu conta na batalha. O Mombuga fez de tal, pra mim tanto faz. Olha só a tua cara, o Mombuga fez demais. Meu parceiro, veste o play, mas sua rima é feia demais. Seu freestyle tá de menos, você quer o Jack Chan. Eu disse na rimação, cê não teve o Divi Fan. Esqueceu teu talismã. Hoje eu vou bater e eu não vou morrer. Jack Chan, se fudeu, eu tô te ganhando, é sem dublê. Não, você pode bater. Na verdade, parceiro, agora você vai se fuder. Tá entendendo? Você vai me olhar rimando e vai falar ishi, porque eu sou amarela de karatê. O Mofu Kata da ishi. Ô, Mofu, Sérgio. Barulho aí, família de verdade. Palminha, Sérgio. Rapaziada, certo? Forte de barulhos que o Jazz Mestre Marmax faz muito barulho! Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Sabuão! Alto e bom só! Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Snormax! Diferentemente, barulhos pra quem curtiu as rimas de Sabuão! Ai, levanta uma mão só pra quem curtiu as rimas de Snormax! Caralho! Tá difícil, né? Deixa eu me acordar. É isso, Marchinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42 mãos, certo? Pois não, Marcos? Certo. Levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Sabuó aí, certo? Só uma mão e segura. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, certo? E é isso.